E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje nós vamos fazer um mito ou verdade. Meu camarada Everton falou pra mim: Tuba, vai nesse local que é certeza de você conseguir uns cachorros, uns filhotes raros. Galera, de uma raça mais evoluída, tá galera? Nós vamos com tudo então, vamos partir. Repara na minha roupa aqui galera, olha a minha roupa. Tô com essa roupa pra quê, galera? Caraca, topzera, Giovana ficou, hein, galera? Ficou top mesmo. Eu tô com essa roupa pra quê? Eu vou invadir a floresta gelada, galera. Será que eu consigo alguma coisa? Galera, impressionante, eu tô jogando direto esse jogo. Já fui em tudo quanto é lugar e eu somente consegui um cachorro até agora. E brincadeira, galera, brincadeira não. Mas vamos lá, galera, vamos lá que nós vamos invadir com tudo essa parada aí, beleza? Repara aí, ó, tá... Tem aquelas paradas de comida ali, tá diferente, galera. Deixa eu pegar meu controle aqui, essa parada aqui, ó. Ah, dura pros outros também, tá, galera? Ó, vamos ver aqui, ó, beleza. O Bolota tá aqui, ó, Bolota maior, né? Bolota, pô, bonito, né? Fica bonito mesmo, cara, que filme mandou bem aqui, ó. Ele tá aqui na casinha aqui, vamos ver ele aqui, ó. Beleza, ele é macho, né, galera? A gente tem que colocar ele pra cá, cadê? Clica nele. Ah, só clicar nele aqui, ó, herdar a característica. Ó, isso aqui é o quê? Bem alimentado, ah, beleza, show de bola. Vamos lá, galera, vamos lá, desmarca aqui, beleza, show de bola. Galera, deixa o like de vocês aí, arrebenta aí no like, galera, fortalece o canal aí, valeu? E se inscreve no canal se você não for inscrito, tá, galera? E vamos que vamos, galera. Vamos pra nossa gameplay aqui, sem enrolação, vamos ver se isso daí procede, tá, galera? Vamos ver se isso procede. Tô indo lá, hein, Everton? Vamos ver se você tem razão aí na parada aí, galera. Tô vindo com essa Glockzinha aí, mas tô com outras Glock, tô com a M16 também, tá, galera? Que lá é carne de pescoço, todo mundo sabe que lá é carne de pescoço. E vamos botar um dirigir aqui, tá, galera? Vamos botar um dirigir aqui, vamos com tudo que... Ah, moleque, o Tubarão tá empolgado hoje, galera. Pensei que a luz tava apagada aqui, cara. Vi que tava meio escuro aqui, ó. Os motoqueiros ali, não sei se... Será que nos motoqueiros tem alguma coisa, galera? Primeiro que a gente vai fazer aqui. Vamos nessa daqui, ó. Vamos meter nessa área de carvalho. Não, não, não. Vamos logo naquela lá, galera. Vamos logo naquela lá. Essa daqui é a mais fuleira, né? Quer ver, ó? Mais fuleira. Vamos invadir aqui. Eu tô indo, galera. Infelizmente, quem não tem a moto não tem condições de ir, tá, galera? Vamos ver se realmente funciona, tá? Se meu camarada Everton tem a razão aí, tá, galera? Vamos lá, vamos com tudo aqui, sem medo de ser feliz, tá, galera? Galera, mais tarde tem um vídeo top demais, onde eu vou precisar de vocês também, tá, galera? Então fica ligado no canal pra assistir o próximo vídeo, tá, galera? O próximo vídeo promete, hein, galera? Promete, mas vamos lá, aqui vamos ter que prestar atenção aqui nesse vídeo aqui, tá? Rapaz, que demora, malandro. Que demora isso aqui, hein, galera. Que demora mesmo, vamos lá. Beleza, eu acho que minha luz de teto aqui, galera, tá queimando. Tá queimando, galera, tá queimando essa luz de teto aqui. Eu tenho que botar uma luz mais forte, cara. Eu tenho que mexer nas minhas caixas aqui de luz aqui pra poder melhorar também. Chegamos aí, ó. Beleza, beleza, vamos no miudinho aqui, ó, no sapatinho. Beleza, sempre pela ribeiradinha, tá, galera. Eu vou fazer o seguinte, eu vou botar minha M16. Porque se vier o boot, galera, eu tenho que ficar ligeiro aqui na parada, valeu? Vou com M16 mesmo, galera. Vou com M16 fazer o vídeo ficar maneiro, tá? Vamos dar aquela volta olímpica aqui, que a gente é capaz, né, galera? A gente é capaz aqui daquela volta olímpica, né? Boladona. Cara, quase ninguém vem aqui, né, galera? Quase ninguém vem aqui. A Kefi, meu Deus do céu. A Kefi fez o jogo de uma forma que ninguém vem aqui, tá, galera? Ninguém vem aqui. Vou aproveitar e vou... Pô, não trouxe a picareta. Eu trouxe machadinho, mas não trouxe picareta. Meu Deus do céu. Olha aí, ó. Eu esqueci, galera. Eu esqueci. Mas tá maneiro. Vamos lá. Eu esqueci que aqui é picareta, tá, galera? Mas eu tenho umas árvores de carvalho ali também. Beleza? Vamos dar uma volta olímpica aqui. Depois a gente pega e sai invadindo ali pra ver qual vai ser, tá, galera? Pega a fruta aí, ó. Beleza. Show de bola. Vamos no miudinho, no sapatinho. Outra frutinha aqui. Ouvi um barulho de tiro, galera. Ah, tá, galera. É o machado ali. Porque eu pensei que... Beleza, show. Vamos pegar logo esse gordão aqui, galera. O gordão é um zumbi errante aqui. Eu sapeca ele. Ó, repara que quando ele dá porrada na gente, a vida dele sobe, tá, galera? Vamos ver aqui, ó, galera, se vai vir mais um dogzinho pra gente, tá, galera?
Vamos ver se vai vir mais um dogzinho pra gente. Não sei se a gente tem que invadir ali, né? Ir pro meio da floresta ali. Floresta congelada. Beleza, show. Olha isso aí, ó. Pega ali, ó. Tem até o gelado, galera. Tem até o gelado aqui, ó. Beleza, show de bola. Vamos lá, vamos chamar aquele ali, ó. Beleza, aí, rapaz, ele corre bem. Já era, não vai pegar, não. Cadê, pô? Galera, o que que tá acontecendo que o tubarão não consegue cachorro, cara? Será que é porque eu comecei a jogar depois desse jogo aqui, cara? Será? Beleza, vamos lá, corre, corre, tuba. Corre, bichinho, corre mais do que eu, pô. Vamos lá, não dá pra enfrentar esses palhaços aqui sem... Cara, já gastamos arma pra caraca, impressionante isso, hein, galera. Impressionante isso. Beleza, vamos lá, até aquele aí, ó. Show. Beleza, beleza. Vamos pegar esses dois aqui, ó. Ó. Tá vindo o gigantão lá, hein, galera. Show, o gigantão não tá vindo por causa da gente, quer ver? Ou ele viu a gente? Vamos ver aqui se ele viu a gente aqui. Cara, não tá vindo cachorro pro tuba, galera. Não tá vindo cachorro pro tuba. Ó. Ó, galera. Ah, pensei que era um boot, tá? Pensei que era um boot, pega aí. O gordão veio mesmo porque tinha que vir, tá, galera? O que é aquilo ali, galera? Já era, parceiro, vai cair aí. Vamos ver o que ele tem pra gente aí, galera. Tem a pá cheinha, galera. A pá cheinha, beleza, uma pá cheinha. Vamos abrir esse caixote aqui, galera. Vai que tem, de repente tem dentro do caixote. Não sei, né, galera? Não sei. Agora não sei se tem tempo pra poder vir outro... Eu não sei, galera. Realmente eu não sei se tem tempo aí pra poder vir outro... Outro cachorro, tá, galera? Ó, já tô aqui, ó. Já tem bastante tempo aqui, ó. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue pegar esse caixote aqui, galera. Sem chamar a atenção deles. Chamou aqui, cara. Brincadeira, hein? Vamos lá, sapeca ele. Cara, o ruim desse mapa aqui é que gasta isso, cara. Cartão B eu tenho. Beleza, vamos abrir aqui, ó, galera. Vamos abrir aqui. Se tiver coisa boa aqui, a gente pega. Se não tiver, a gente dá a volta naquele lá de cima lá e depois vamos na outra floresta, tá, galera? Rapaz, pega aí. Vou pegar nada aqui não, tá, galera? Vamos lá na outra floresta lá. Vamos subir aqui, ó. Ó. A gente tem que pegar aquele ali. A gente pega aquele zumbi ali, ó. Caraca, virou pro... Beleza, show. Não tem nada aqui, hein, galera. Não tem nada aqui. Vamos comer essas frutas aqui. Joga esse pano pra lá. Joga essa garrafa pra lá. Show. Cara, gastei quase uma M16 todinha aí, hein, galera. Porra, chamei geral. Chamei geral. Vou meter o pé aqui, galera, porque o... O dog não vai vir. E vamos lá pra outra lá pra gente ver se a gente consegue alguma coisa, tá, galera? Infelizmente, tá zoado, galera. Tá zoado. Vamos lá, vamos com tudo. Vamos lá, vamos botar um correio aqui, né? 17. Depois, galera, eu vou ter que fazer o teste aqui nessas paradas aqui, cara. Só veio um dog pro tuba, galera. Que é isso? Tem um que tá falando que tem 4, 5, malandro. Que é isso? Nem que tá comprando essa porra na loja. Só pode, mano. O nego tá gastando dinheiro nessa parada aí do jogo aí. Vamos lá, vamos lá que a gente vai conseguir nosso objetivo aqui, tá, galera? Vamos ver, vamos ver. Beleza, ó. Nossa AK... Caraca, nossa AK já foi embora, galera. Olha isso, como é difícil... Imagina a nível 3, galera. Imagina a nível 3 aqui. Como é que vai ser carne de pescoço? É brincadeira não, Kefi. Brincadeira não. Vocês fizeram um mapa pra ninguém utilizar, valeu? Todo mundo que é YouTube fez no começo aí, mas depois ninguém fez mais, tá? Vídeo aqui invadindo a floresta gelada. Ninguém fez porque o bicho aqui pega. Aqui é carne de pescoço. Vambora, galera. Vambora, vamos dar aquela volta olímpica aí pra gente ver se a gente consegue. Vocês viram que eu invadi, tá, galera? Eu invadi a floresta ali pra ver se consegui alguma coisa. Não consegui, tá, galera? Não consegui, infelizmente. A parada tá zoada, tá? Vamos lá, vamos lá. Pega as frutinhas aí. Essas frutinhas é... É delícia, né, galera? Se vier um boot ali, não vai dar, tá? Se vier um boot ali, a gente vai ter que meter o... Até a gente trocar de arma aqui, né, galera? Ele já matou a gente. Vamos lá, vamos lá. Cara, gastei uma M16 todinha, galera. Todinha atrás do filhote aí. Não encontrei, beleza, galera? Não encontrei. Vamos ver aqui, hein? Vamos ver aqui
se a gente consegue encontrar aqui de boa ou não, tá, galera? A gente tem que ir pela ribeirada, a gente tem que invadir, entendeu? Tem todo um esqueminha aqui, ó. Beleza, os bichão tá tudo ali, galera. Os bichão tá tudo ali. Vamos fazer o seguinte. Essa AK aqui já tá fedendo a peixe. Vamos pegar a Glockzinha aqui, tá, galera? Vamos pegar a Glockzinha aqui. Vamos tentar invadir ali pra meiuca ali. Vamos por aqui, tá, galera? Vamos por aqui. Beleza. Não sei se a Glock dá pra matar aqueles... aquele cachorro ali a gente mata de boa. Caiu, caiu com os dentes pro alto, né, galera? Ó, tomo na meiuca. Tomo na meiuca aqui, galera. Ó, tem até vamos esperar aquele gordão passar ali, ó, galera. Repara aí que a gente tá na meiuca aqui, pegando fruta. Beleza, beleza. Porra, esses bichos dão um susto na gente, né, galera? Dá um susto na gente. Vamos abrir aqui, ó. Vamos abrir aqui. Ele tá distante lá. Vamos ver se tem alguma coisa aqui, cara. Já era pra ter vindo o cachorro. Não veio, tá, galera? Não veio o cachorro. Olha isso, galera. Olha isso, ó. Tamo na meiuca da parada. Passeando aqui. O cachorro não vem, tá? Vamos naquele outro caixote lá. De boa, tá? Vamos naquele caixote ali que tá aberto ali. Tem outro ali embaixo ali pra gente poder pegar, tá, galera? E vamos ver. De repente ele tá aqui dentro dessas paradas aqui, guardadinho, né? É, vai que os zumbis jogaram ele daqui, ele aqui. Beleza, não tá aqui, ó, galera. Não tá aqui. Então, galera, meu jogo deu uma bugada aqui, travou tudo. Morri, beleza? Só que eu tive que fechar o jogo, cara. Desse jeito aí, não dá pra morrer, não vou aceitar. Então eu fiz aquele esquema de fechar o jogo e voltar do mesmo lugar, tá, galera? Vamos botar um dirigir aqui. Eu vi que aqui não tem a... o dogzinho, né, galera? Então o que a gente vai fazer aqui, ó? Nós vamos na... vamos daqui, galera. Vamos nessa daqui boladona aqui, ó. Vamos meter um dirigir aqui, ó. Vamos na de carvalho aqui. Galera, eu vou testar as três aqui. Beleza? Vou ficar uns 2 minutos aqui dentro de cada uma aqui. E vamos ver se a gente consegue alguma coisa, tá, galera? Essa daqui é carne de pescoço, então a gente tem que ficar esperto aqui. Porque a gente tá com a pistola, né, galera? Eu não sei se a pistola aqui é boa. Esse que é o grande detalhe. A pistola aqui, galera, dificulta um pouco porque... ó, tem essa história de carvalho aqui, ó, galera. Será que a gente pega? Vou pegar agora não, galera. Vou pegar agora não, que o objetivo é outro. Senão vou perder muito tempo no vídeo, tá, galera? Senão vou perder muito tempo no vídeo. Vamos lá, vamos lá. Beleza, tem que ficar esperto aí com os cuspidores, tá, galera? Tem que ficar esperto aí, beleza. Show de bola. Eu não vi, ó, Everton. É mito essa porra, hein, Everton? Eu não consegui nenhum dog aqui nessa floresta gelada, hein? Beleza? Ou já sapecamos ali, ó. Ó, ó, ó. Capotou, parceiro. Aqui a gente dá de pistola. Show de bola. Oh, que pena aí pra farmar aqui, hein, galera. Depois eu volto aqui e farmo. Tá, tô pertinho ali. Depois eu volto e farmo tudinho aqui, galera. Que isso daqui, ó. Se eu não fizer, meu filho farra pra mim. Valeu, galera. Isso aí, ó. Vamos aqui devagarinho aqui, ó. Dando aquela volta olímpica aí, ó. Beleza, show. Quem tá vindo aqui, ó? O gordão, é o gordão. Show, volta aqui, ó. Deixa ele fazer a graça dele. Toma, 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 toma. Vai pular na... aqui não, parceiro, aqui não. Porra, tô gastando arma. Já foi uma AK, uma Glock fazendo esse testezinho aí, tá? Da parada do mito ou verdade. Ó, vem outro verdinho lá, ó. Beleza. Já era, já capotou, parceiro. Tá vindo os verdinhos todinho aqui, tá, galera? Essa é a estratégiazinha que a gente tem pra fazer aqui. A gente tem pra passar pra vocês aí, beleza. Agora vamos invadir aqui, galera, rapidão. E vamos ver se na meiuca aqui ele vem, tá, galera? Se vem o uau-au aqui pra gente. Beleza, tem um baúzinho aqui pra abrir, ó. Pega ele, ó. Pega ele. Ih, moleque, ele veio com tudo. Ainda agrediu a gente. Tem outra aqui, galera. Tem outra aqui, ó. Ah, vamos assim mesmo. Não vou ficar correndo, não. Eu vou ficar correndo, não. Toma. Vamos comer. A gente come a parada aqui, tá, galera? Caralho, eles começaram a vir aqui, os putos, galera. Que merda é essa? Cara, no Green Soul, o baú vem até você, né, galera? É top, né? Pega aí, ó. Beleza, show. Eu quero ver aqui, ó. Cadê? Não veio o dog, ó. Veio o verdinho aqui, ó, pra pegar a gente aqui, ó. Show. Já era, já matamos daqui, ó.
tá bonito aqui, ó. Outro caixote aqui, galera. Vamos abrir esse outro caixote. Tem outro caixote lá em cima, lá. Isso aí, vamos abrir ele lá pra ver se vem alguma coisa, tá, galera? Vamos ver se vem alguma coisa aí, ó. Pega aí, ó. Pô, às vezes trava, cara. Beleza? Vamos lá, vamos chamar aquele gordão lá. Vê os dois, galera. Vê os dois. Beleza, show. Vamos lá. Caraca, veio até o boot aqui, galera. Ah, moleque, tem muito aqui, galera. Vou meter o pé aqui pra esse boot sair, valeu, galera? E ele tá me atirando de longe com a Glockzinha. Ele tá bem equipado, né, galera? Galera, não veio o cachorro aqui. Nós vamos pra outra lá, cara. Porra, tô chateado, cara. Tô chateado aqui, ó. Não veio, vou meter o facão aqui, que eu não vou gastar essas armas aqui não, cara. Vamos lá, vamos botar um correio aqui. Propaganda não, vamos botar um dirigir aqui, galera. Vamos botar um dirigir aqui. E vamos lá, porra, não veio, impressionante isso. Aqui nós já vamos estar invadindo na meiuca, tá, galera? Vamos partir pra meiuca aqui, porque tá difícil, galera. Tá difícil a gente conseguir os cachorros aqui, cara. Tô pensando até em desistir, moleque. Mas vamos lá ver se a gente consegue aqui, valeu? Beleza, vamos lá, chegamos aqui no final aqui, ó, tá no final. Já tem um caixotezinho aqui pra gente, galera, que isso? É assim de brinde? Fácil? O problema, cara, é que o... Ai, tá... Tem uns pneuzinhos ali, depois eu vou ver esses pneus aí, tá, galera? Cara, já veio o gordão, cara, que isso? Parece... Porra, malandro, não tô fedendo nada. Ele já tá vindo aí, porra. Beleza, show. Pula, otário, pula, tu vai morrer. Pulou na gente, mas vai morrer sem cabeça. Beleza, pega aí, ó. Corre, tuba, merda. Porra, fico bolado, galera. Porra, gastei a atadura pra caraca também, malandro, que merda. Não vem a porra do cachorro, mané. Beleza, aqueles itens eu vou deixar tudo ali, galera. Agora tu vai morrer, safado. Agora tu vai morrer. Vai morrer sem cucuruco. Vai morrer sem cucuruco. Cadê o au-au que não vem, galera? Beleza, show. Pega ele aí, ó. Já era. Morreu. É, galera. Infelizmente não veio, tá? Infelizmente não veio. Deixa no comentário aí como é que foi o de vocês, valeu? Como é que vocês pegaram esse segundo cachorro aí? Que o meu não tá vindo não, galera. O meu não tá vindo não. De repente vou até pra minha conta 2 aí pra ver se eu consigo alguma coisa, tá, galera? Vamos ver ali, ó. Tá vindo outro cuspidor ali, ó. Beleza, show. Sapeca ele, arranca o cruco dele aí. Show, já vou pegar aquele baú ali. Entendeu que eu pegando no vendedor, né? Pode ser que no vendedor venha, né, galera? Pode ser que no vendedor venha. Tá maneiro, vou encerrar o vídeo aqui, valeu? Eu espero que vocês tenham gostado aí. Tamo junto, abração. Fui.